Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que 8 bilhões de reais serão investidos na cidade de São Paulo. 3 bilhões de reais só para melhorar a mobilidade urbana. Segundo a presidenta Dilma Rousseff, mais 99 quilômetros de corredores de ônibus serão construídos na capital. Você vai ouvir também que subiu para R$ 850,00 o valor do Garantia Safra para o período 2013-2014. E ainda as mudanças no programa Mais Médicos. Daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!